Brinca assim e tudo, né? Mas o futuro e o final só Deus sabe mesmo. Só Deus sabe. Agora o plano que eu vou durar até. Eu quero durar até 100 anos. Mas se a gente partir também para o outro mundo com 90, tudo é Deus que sabe, né? Não tem como a gente ficar lá, eu quero. Às vezes, só para falar que. Eu acho que o bom é assim a gente estar tá podendo andar sozinho, caminhar, dirigir, né? Independência. É independente. Né? Oi, Tamar, esse solo aqui, ele parece uma areia, né? É uma areia que a gente chama. Então, já era desse jeito quando vocês moravam aqui? Era, e aí a terra estava nova, tinha mais esteiro. Ah. Que tipo assim, há 50 anos atrás a gente explorou, mas nunca tinha sido explorado. Tava aí Então tava virgem. Um milhão de anos, né? Um milhão de anos. A gente não sabe quanto tempo foi. É. E... acredito que daqui uns 100, 200 anos tá igual tava de novo. Ou talvez até mais, se ninguém mexer, né? Porque tem 40 anos que eu fui, de pasto limpinho, já tá essas árvores desse tamanho. Gente, olha aqui, eu nunca vi desse jeito. O que, que é isso aqui? Maria grossa. Olha só, gente. Chegou nesse ponto. Sabe o que me dá a impressão? Que pegou fogo aqui. E saiu essas árvores, porque não cresce nada embaixo. Não, ela mesmo não deixa crescer. Ela mata o outro, né? Você que fala a candeia, não deixa? Ela suga tudo. Que... Você acha que a candeia não deixa nem os outros crescer? Não. Ela come a vitamina da terra toda. E a pingudura tenta, mas aí você tem que cortar a candeia. Caramba. Olha aqui, é isso, né? É isso. É uma areia. É isso. Mas então, em cima dessa areia você está falando que tinha uma, antes, uma camada mais viva, né? De esterco. De esterco. Aí tinha o capim gordura, né? Chegou até as vacas. Isso é 50 anos atrás. Aí foi, acabou o capim, foi dando as erosão, que ali na frente tinha uns buracos assim. Mas vocês botavam fogo naquela época? Não. Já não punha fogo? Já não punha fogo. O fogo foi só quando a gente ia plantar. Então. Corta, mas aqui não. Aqui não. Lá em cima. Mas eu acho que quando abriram aqui, deve ter botado fogo. Você não viu, né? Eu não vi, mas aí não atrapalhou, porque nós chegou a ter o capim gordura assim, igual tá aqui. Ó. E tinha onde as vacas andavam e comiam. Ali já é erosão, é isso? É uma erosão. Já dá umas erosão grande, né? Tem que ver. Ele começa em cima aqui assim e desce. Começa aqui, né? É. Olha, eu nunca vi uma terra desse jeito. O capim tenta sobreviver aí. Olha ele aí, o capim. É, esse é a gordura, né? É. Porque não tem jeito de nada comer ele aí, ó. O cavalo não chega aí no boi.
Aqui tá na metade do caminho que eu ia pra roça. Nem metade. Nem metade. Você falou que a gente vai andar uma hora. Isso aqui é um biólogo, um botânico. Ia gostar de vir aqui, viu? Então, o parque tá em cima na serra. Já. Tem um parque? Parque Serra Negra. Olha, vai chegar num lugar de areia branca agora. Aí que eu ia começar a ver areia branquinha. Vocês usavam essa areia para alguma coisa? Não. Porque nós até então não fez obra, né? Não fazia obra de cimento, né? Era só de terra. Gente, cada planta doida. Naquele alto ali que eu queria ver a atitude, mas aí não tá nem na metade da terra. Ah, não. Aí você calcula. Olha só, cara. Ah, lá embaixo tem o barulho da cachoeira, né? É a cachoeira que nós vamos embaixo, depois na volta. Depois que a gente fazer isso aqui. Descer daqui. É que eu tô pensando. Que é isso, cara? Nunca vi isso. Dá pra acampar aqui em cima. Eu quero vir com o Pedro. Eu travei a barraca. Aí eu não quero vir. A altura que a gente ia chegar. Eu tô achando muito interessante já esse lugar, do jeito que ele tá. Eu quero ir até na pedra quadrada, pelo menos. E. Não sei o que tem lá, né? Que você quer ir. Só a pedra. E a gente vê tudo ali, né? Tá longe, tio? Não, chegando, é ali. É ali. Ali onde? O senhor nasceu em Minas? Ali que eu nasci. O senhor nasceu em Minas? E eu vinha todo dia. É, mas quando a gente conversa com o mineiro é perigoso. O ali. Eu vinha tocar as vacas pra tirar o leite. Vamos sentar nessa pedra aqui agora e esperar o Antônio, cara. Será que eles vêm? Vem. Às vezes eles pararam. Parou não. Olha. E vamos olhar a atitude. Vamos sentar, vamos descansar. E esperar eles. E por que será que daquele lado não tem esse... Lá tá formado com outras árvores, tá vendo? Aí a outra não deixa, um fica brigando. Aqui é só meu esse terreno. Então, mas eu acho que é a face. Do terreno. Aqui deve ser a face que pega mais sol. Isso. É ali, isso mesmo? É. E lá é mais... Na parte da manhã isso aqui é só sol. É só sol, isso. É, na parte da tarde já dá sombra. Então deve ser isso. Parece que eu tô em outro planeta, sabia? É. Tô sentindo que eu tô em outro planeta, gente. 9h20, vamos ver quantos minutos eu ia ter aqui. Primeiro eu queria ir na pedra quadrada lá em cima. Vamos ver se nós vamos conseguir. Lá em cima, onde nós plantávamos, não dá, né? Gente, eu nunca vi uma paisagem dessa. Aí tu vai ver a areia em cima, por isso que eu queria ir na pedra quadrada. Mas aqui já tô vendo areia em cima. Com 15 minutos aqui, vamos ver se nós sobe 40. Isso aqui é uma candeia velha? É, secando e morrendo, mas tem uns galhos vivos. Essa candeia é aquela cheirosa? Esse aqui é bom para fogo, Chico. Esse é bom para fogo, é? Eu sei. Ele é muito bom para fogo. Olha o lodo que dá, ó. A gente chama. Você chama isso de lodo? Lodo. Outro chama de... Musgo. Musgo. Aqui quase tem sinal de telefone, Chico. Quase tem? É. Então a gente um pouco ali, capaz de dar. Gente, isso aqui, se você... Eu tava falando... Sério, você podia ser um guia turístico aqui. Não, aprendi um pouquinho sobre as plantas e ia explicando para as pessoas, contava a sua história. É. Porque é muito diferente aqui. E se você, um dia que nem hoje, quem não conhece aqui, ele não fica perdido. Se perde. Porque não tem como se... Tem a referência de onde está indo, né? É. Gente, olha o que é isso, de paisagem doida. Aí, a candeia. Candeia caída. Esse morreu, já deve estar com 50 anos. Mas ela num lugar que tem mais água e terra boa, ela cresce muito mais, né? Olha só, bicho. Parece que é pedra. Pedra. Mas quebra fácil. É. Ó. Vira areia. Aí, ó. Só subindo. Só subindo. Depois vocês vão subir um pouco, aí você olha aqui. Acho que aqui nós já está quase em 1000 metros. Vamos olhar a altitude aqui.
você vai perguntar para ver se eu vou saber responder. Não, eu quero que você fale que você vinha trazer as merendas aqui, como é que era para você isso aí? Quem que fazia, era todo dia ou só na época então, da planta? Quando não tinha época da planta, tinha época que a gente estava roçando o pasto. Aí vinha o meu pai com mais umas duas pessoas. Aqui para cima? Para cima. De lá de baixo onde nós gravamos. Aí a gente vinha com... Dentro do Borná vinha com as broas, com o café, né? O almoço. Aí já procurava trazer tudo de uma vez. A gente vinha, eles vinham 7 horas da manhã, 6, 7 horas. E a gente já vinha, depois o almoço ficava pronto, ali para as 9h30, 10. O almoço era 10 horas. Aí meio-dia, uma hora, que é a hora que o pessoal está almoçando, já tinha merenda. E aí trabalhávamos até as 5. Chegava em casa à noite para a janta. Escuta, mas quem que era que estava roçando ou mexendo aqui em cima? Era só a família ou era os camaradas? Tinha? Não, sempre tinha um que não era da família. É? Meu pai mais um, o meu pai mais dois. Esse menino mesmo que a minha irmã contou lá ajudou muito. Roçava os pastos junto, esse que menino? Esse que morreu, que era o marido da Chiquinha, Salvador. Ah, ele o seu cunhado. É, cunhado. Era sempre assim, uma pessoa de perto. Ele ajudou, roçou, aí pagava o dia de serviço para ele. E outros que já morreu também, que era da idade mais ou menos do meu pai, né? E a gente que era os meninos, que ficava para trás, trazia merenda e vinha com a foice já, na época de roçar o pasto. Porque as vacas andavam, mas a gente roçava o pasto todo ano. Para tirar as pragas? Tirar as pragas, cortava as canelas de veado, os mato, a samambaia, que tinha muito samambaia. Né? A candeia deixava? Não, candeia não tinha nessa época. Não tinha? Há 50 anos atrás era tudo pasto limpo, capim, gordura, a vaca andando. Não tinha. Aí que teria que ter um vídeo lá e ter um vídeo hoje para você ver quanto já ficou de mato. Tem lugar aqui assim, que a terra é melhor, que nós não anda mais. Só anda se for com a foice, limpar o caminho. Ah, porque a terra... Aí saiu a planta, né? Isso aqui. Agora em cima, lá o lugar que nós plantávamos o milho e o feijão, que tinha... Que a gente roçava, vamos supor, em junho, julho, roçava. Quando chegava agosto, punha o fogo e queimava. Aí já nascia abóbora, a couve mostarda, a serraia, isso nascia tudo. Era só queimar, já nascia. E aí a gente plantava o feijão e o milho em setembro e colhia, acho que em outubro, novembro, a gente colhia. Não me lembro bem o mês. Aí a gente subia para roçar, depois subia para plantar e subia para colher. Então, e para colher, quando vocês desciam, era no cargueiro? No burro. A gente tinha... Dois, três animal que tinha os balaios, igual o Churchill mostrou ontem, com a cangaia, e a gente pegava emprestado de outro. Era 5, 6 burro. Mas como, por exemplo, feijão, como você trazia? Já batido? Sem bater. Arrancava, arrancava. E trazia ele seco. Enfiava ali dentro do balaio e trazia, mas secava. Mas aí você subia um pouco mais e amarrava com corda para caber mais. Porque não, o balaio era grande, um peso danado. Não era, era, tem que, era maior que esses balaios. Esses balaios que tá assim, que o Churchill mostrou lá, esse é de criança. Era um balaio que tinha 1 metro por uns 60 assim. Ele, o balaio já era pesado? Já era. Não, e aí o feijão é pesado. E ele vinha meio verde. Ah, ele não estava seco. Seco, não podia deixar secar. É, precisa secar. Se viesse uma chuva logo em seguida, perdia. Então tinha que arrancar ele no momento que você viu que ele granou. Mas vocês não andaimavam o feijão também, de vez em quando? Tinha. Se chovesse, tinha que colocar ele tudo assim em cima de qualquer coisa. Ah, se chovesse. Na trava da casa, se tivesse sol, ele ia pro sol. Ah, mas vocês faziam para secar lá embaixo? Né? Tudo embaixo ali na casa. Ah, porque tinha algum que andaima na roça, né? Não, mas aí nós só fazíamos isso embaixo. Só embaixo. Aqui nós não tinha nem rancho. Quando vinha a chuva. Não? Não? O que o pessoal fala que é perigo hoje, que não pode ficar debaixo de árvore, nós corria para debaixo das árvores. Aqueles tocos, aquelas árvores grandes, a gente ficava ali. Não morreu ninguém. Não morreu ninguém. Era Deus mesmo que protegia, né? Porque é para ser, né? É para ser, senão... É. Vambora, Renata! Eu tô falando que eles pararam. Vamos continuar, porque... Eu senti que elas pararam. Vamos continuar, que senão nós vamos gastar uma hora e não foi no... Bom, nós só vamos porque você quer ver a altitude lá, você está querendo se aproveitar de mim que tem iPhone, né? É, não vai ser fácil de um cara com esse pico, vai ser um daquinho. Daqui agora é 20 minutos, tá? 20? É, não vai subir muito não, nessa pedra. Olha só que isso, cara. Um músico que eles falam, né? Mas olha aqui, isso parece no fundo do mar. Tem gente que vem querer levar, ué. Não, não pode levar nada então, daqui. A gente não quer aqui. Deixar tudo. Ó, isso já está formando uma proteção para a terra e um esterco. Isso. Para frente vai ter qualquer coisa aqui, ó. Quanto tem de... É mesmo. Para segurar a água. Então, a candeia é a pioneira que vem formar solo para as próximas.
Olha o capim gordura, se o cavalo viesse aqui, o boi. Não, aí foi o que vinha. É. Ah, já tá vindo uma árvore diferente, que acho que é capororoca, será? É, pororoca. Se chama pororoca. É. Você vê que ela já vai, daqui uns 20 anos, que tamanho que vai estar ela? Mais na frente ali. Será que a capororoca dura mais que 20 anos? Dura. É? Dura, eu acho que ela chega. Porque tem umas que não, né? É. Isso aqui era limpinho, puro capim gordura. Olha. Eu vinha, chegava aqui, as vacas estavam aqui. Nossa, chega a ser interessante esse lugar, viu? Olha só. É, uma baixada, é. Aí eu penso, lá na frente. Aqui dava bom pra você construir uma casa, cara. É aqui que você tinha que fazer. Então, aí eu penso, eu queria a telha, mas o certo, eu queria fazer ela. É, teria que arrumar uma terra aqui e fazer de pau a pique aqui, né? Um quartinho. Cara, não sei, bicho. Aqui você tinha que ver se você cavasse mais fundo, se não tinha pedra, fazia de pedra. É, mas eu acho que ainda podia fazer de bambu. Aqui tem um bambu. Tem bambu aqui em cima? Tem um bambu aqui e tem um outro do lado ali onde nós estávamos sentados. Olha. Vamos ver se vai dar para ver ele daqui. Gente, olha que lugar maluco. Aqui tem outra baixada também e corre muita água no tempo das águas. Isso aqui é o lugar de fazer uma casa. Olha só que delícia. Ele tem uns 30 metros para cima, quando eu vi a altitude ali. Aqui é uma pedra ou é um top? Um top só. E ó, você vê? Já é areia e já muda as plantas. Não tem, aí não tem palmito, não tem nada. É. Isso aqui você chama de alguma coisa? A gente fala capim verde, capim da serra. Capim da serra. É, capim verde. O gado come isso não, né? Nem o boi come. E quase todo mundo sobe aqui que tem a trilha. Tem um mirante. Tô te falando, tem que explorar o turismo aqui. Tem um mirante. Só que nós não vamos mirar nada, né? É, hoje não. Nós vamos mirar a neblina. Mas viu, ó. Nós não enxergar, sabe onde? Valença. Valença? É. Daqui. Não tá. Não vê Valença, mas tá valendo. É. Aí o cara vem com um pau aqui. Ô Renata! Renata! Acho que ela ficou parada. Eu acho que ela já voltou. Ela ficou parada lá. Aqui é melhor não cair, né? É, aí, como é que é? Valença tá pra que lado? Lá. Pra lá. Reto assim. Liberdade pra lá, onde você teve, Lima Duarte aqui, esse lado. Eu prefiro Liberdade. E Rio de Janeiro tá aqui também. Pra lá. É. O mar. Pra lá também, né? Então lá é o leste. Assim tudo é o rio, é o mar. Ô! Estamos te esperando, vem pela pegada que a gente veio, ué. Sei não, será no melhor olha a atitude, voltar, viu? Olha a atitude. Não, vamos na pedra, agora a pedra tá pertinho. Vamos olhar a atitude, depois eu escrevo aqui. É. A pedra tá perto? Tá pertinho. Quase, se não tem essa serração, daqui nós... Na viela. Via. Bom, vou desligar pra mostrar a atitude. É. Essa boca de pedra. Olha esses pontos de pedra. Quando vinha a chuva, vocês amoitavam aqui? A gente vinha para bater um negócio desse assim, tinha que ficar aqui. Cafoche do lado, aí tomava um café, comia um pedaço de brogo, aquela de Cheiristeu. Morrendo de frio. Não sentia frio. Não? Não. Você vê que nós não tinha calçado, descalço, sem calçado, roupa pouca. Molhava, enxugava, ia 2, 3 horas, enxugava. Enxugava aquilo, no corpo, trabalho. Esquentava. Aí eu fico olhando hoje, essa turma. Não aguenta fazer isso mais, não. E eu acho que se Deus me der vida de saúde, eu ainda consigo vir aqui bem com mais. O tio vim aqui que ele não estava abrindo na boca agora eu tô. Tinha. Ah, você tá abrindo a boca? Ah, eu tenho uma hora que eu vou andando assim, eu abro a boca. O Paraguai, essa paradinha. Né? Paradinha é bom. Gente, olha que linda essa pedra. Eu tô achando que essa pedra, assim, se você
Tem várias. Dá pra trabalhar. E ali você faz bloco. Aqui, quer ver? Ó. Porque ela é mole, não é? Mole. Então, se você cutucar ela, eu acho que você faz bloco para fazer a casa. Eu fico pensando que não tinha que mexer nessas coisas não. Né? Não, você tem razão, não devia mexer. Não, você está certo, eu acho que não devia mexer mesmo. Né? Eu estou falando, é um sonho. Eu fico pensando no mais, assim, porque essa candeia era um orião. Se eu não tirar, ele vai secar. Mas ele, até ele secar, ele vai ser casa de várias, né? É. Vários seres. De plantas e de... Ah, e a pedra é essa. Animais. A gente chama de pedra quadrada. Pedra quadrada. Ó, ela tem mesmo... Nossa! Tem olha! Que linda! E tem a toca ali, mas não sei se vai dar pra nós ir lá. Os caras já desceu de rapel aí. Uma raba lá em cima e desci. Eu olhei aí assim e falei, não tô nessa descida. Não, com essa pedra meio arenosa ainda, né? Mas os caras chegou a descer. Ó, aqui a chuva... Aumentou. Aumentou. Não, a serra é assim. É, porque a serra tem mais umidade, né? Estamos na pedra quadrada, gente. O dia hoje foi bom, foi fresco, mas não ajudou. Foi o melhor dia pra vir. Com a serração, né? Olha só aqui, cara, que doideira. Aqui nessa pontinha aqui que vai dar uma foto melhor. Aqui dá uma foto melhor? Vai dar meio de lado assim, não sei se vai conseguir. Se fosse de frente, mas lá dentro tá massa, hein? Ó. Pera aí. Fica aí, fica aí. Vai ficar bonito aqui. É a pedra quadrada. 1.160 metros de, acho que é mais. De altitude. Ali dá 2.200. E por hoje acho que vai ser só. Porque a gente está com criança e a filha que está perdida na trilha. Se fosse só eu e o Chico, acho que nós... Nós tentávamos subir lá, né? Se não fosse... Querer ir embora, acho que eu queria ir no pico lá em cima, as três divisas. Hoje eu ia. Andando mais uma hora. Ah, você quer ir em cima da pedra quadrada? Não. Consegue também, mas tem que dar a volta. É. E passar lá assim, chega ali. Em cima da pedra. Essa pedra tá diferente do tempo que você era criança? Diferente por causa do mato, que era tudo limpinho. Era limpo. Aqui, tudo limpinho, as vacas andavam aqui. E aí a gente chegou a plantar roça aqui também, tudo, milho. Perto de dessa pedra era diferente aqui a... Era limpo. Era limpo. Não, mas assim, a terra era melhor, será? Eu acredito que naquela época a terra estava com mais vigor, né? É, com mais força, uma terra nova. E do jeito que está, acho que com mais 50 anos vai estar igual. Era quando Deus criou a terra. É. Do jeito que voltou aqui, para mim que andava nisso tudo, pasto limpo, hoje, 50 anos depois está desse jeito, acho que com mais 50 anos... Então nós só virou na veia a natureza, né? Veio a mata de novo. E não temos lucro de nada, nós só pagamos o INCRA ITR. Também, o ITR, e temos isso aqui. Para nós não dá um real de lucro. Nós temos 182 hectares de terra aqui que só serve para a natureza. Para os passarinhos voar e conservou. A gente foi um dos que voltou o que era, né? E acho que se daqui... 100 anos, quem vê esse vídeo vai estar mais mata ainda. Deus ajude que sim, né? Eu penso que sim. E da agora pra frente vai aqui e volta a ter todos os animais que andou de novo. E tem que evitar o fogo. O fogo que é o perigo. Porque daqui uns anos o perigo é o fogo andar de novo, né? Porque aí tem tem muito combustível, né? O seco, né? As folhas, tudo. Ô Itamar, eu não vi você se emocionar nenhuma vez. Ou você segurou? Eu acho que eu me sinto feliz e satisfeito de estar vindo aqui, porque não é... Eu dos irmãos sou o mais velho e eu que venho mais, sou eu. Os mais novos tudo chega lá, não vou lá não. Deixa isso para outra vez. Aí fica para depois. Você teve mais tempo relação aqui, né? Eu acho que por isso. Aí eu me sinto de boa andando aqui. E acho que eu consigo ir mais para frente. Se tivesse tempo eu ia subir mais... Acho que dá para subir mais 500 metros aí. Dá. Hoje então estava no jeito. Estava no jeito, Tá fresco. Você vê que nós não dá para não enxergar em Valença, enxergar tudo lá embaixo. Só que hoje nada, hoje só nada, essa neblina. Só essa mata aí e cerração. Acho muito obrigado. Acho que valeu a pena, só tenho que te agradecer que você continua na luta aí, porque... Vamos fazer nossa imagem foto? Aqui.
nossa Valeu, foto aqui, ó. Valeu, cara. Obrigado, Itamar, de ter trazido aqui. Um lugar que eu nunca imaginei que existia. Eu queria que você viesse para nós indo lá nas três divisas em cima, nós vamos voltar. Quem sabe outra vez. É, vamos agora, o mais difícil foi a gente encontrar a primeira vez. É. Agora tá fácil. Tá fácil. Você tem meu número já. Agora... Valeu. E se um dia você... Com essa trilha que tá aí, eu acredito que não acaba não, o pessoal vai continuar vindo, mas vai ser só isso. É, que fique assim, né? É, só essa trilha. Que fique desse jeito. Que é onde nós plantava ali, não vai mais ninguém, só nós. Agora a gente também... As cachoeiras e tudo nós não liberou. Mas vai na cachoeira? Vamos na cachoeira. Agora? É agora. Então tem as imagens ainda para vocês. Tem, na cachoeira. Aguarde. É. Vamos lá. Morro abaixo. Agora é descido. Eu consigo descer, eu desço aqui na corrida. Descer dá para correr, dá? Tá. Aí eu... Mas eu queria ir mais. Vai, não pare não. Eu queria descer, subir os 1.500 metros. Mas por hoje estou satisfeito. Tá bom. Aqui que é o bosque, né? É. Não, mais embaixo ali. Ah, é mais embaixo, é. Ele é mais fechado, é mais sombreado, né? Era ali que era o lugar de construir. Que nós falamos, né? Não, de construir é aqui. É, mas lá em cima, onde nós plantávamos a roça, tinha uma baixada, uma quantidade de palmito e pinheiro, uma coisa linda, e a terra é vermelha. É uma terra escura, forte. Mas aí, daqui lá, nós ainda ia gastar uns 40 minutos. Ia subir uns 40 minutos e a gente não está treinado. Ué, que deles? Não estão falando? Eu estou falando, eles desceram. Mas ela não vai nem na cachoeira se ela for embora. Não vai. Ô, Renata. Eles foram embora, já desceram, estão lá no carro já. Aí tá aparecendo ali. Porque você é as duas coisas, né? Você é o rural e é o urbano. É, eu vou falar sobre o quê? Você que vai ter que perguntar pra ver se eu consigo falar, né? Igual você dá a volta. Você não fala sozinho, não? Não, é igual o você perguntava pro cara assim, qual é o seu nome? Aí o cara falava o nome. Ah, então vamos começar do nome. Seu nome, a idade, onde você nasceu. É. Acho que era um bom começo, né? Então vai, já começou. Então, meu nome completo, José Itamar Roca, conhecido por Itamar. É, nasci aqui, mudei daqui com 20 anos, vai arredondando a conta. Né? Aí fui para Resende, cheguei lá em 1979, estou lá até hoje, moro em Resende e... Todas as vezes que sobra um tempo de passear, eu venho passear aqui na roça onde eu criei, que é a Serra do Funil, conhecida hoje. Município de Rio Preto, Minas Gerais. Minas Gerais. Escuta, você não falou a data de nascimento sua? 14 de setembro de 1956. Você está com, então, 67? 67, indo para 68 esse ano. Então tá, então vamos voltar para cá quando você era criança. O que, que o pai e a mãe fazia e como que era a casa? Então, a casa era outra, era a casa de chão, de pau a pique. A gente vivia, só tirava o leite na época e plantava roça na serra. Plantava milho, feijão. É, o trabalho era esse, roçar o pasto, capinar as roças, tirar o leite.
Mas era vendido alguma coisa da produção, não? Não, era praticamente só para gente, para família, para alimentação, né? Mas e como é que vocês compravam querosene, sal, essas coisas? Aí era o dinheiro de um frango que vendia, de um bezerro que tinha as vacas de leite, né? E o meu pai trabalhava também, ganhava um dinheiro. Ele saía fazendo curral, Ah, é? serrava madeira, aquela serra antiga. Tem a serra ali. Você viu o pai fazer isso? Vi várias vezes. Mas não ajudou, porque você era Não, não. pequeno, né? Tinha uma pessoa que trabalhava com ele. Serrava as madeiras e ele ganhava um dinheiro, era o dinheiro que aparecia. E a casa de vocês, que jeito que era? Você não falou? Coberta de telha, de sapato? É, já era Já era de de telha. telha, mas era aquela telha de capa e bico que a gente fala. E uma casa assim tinha 3 quartos, mas todos os quartos pequenos, tipo aquela que nós estamos lá, que era da avó e da tia, só coberta de telha, né? Mas era de chão batido? Não, tinha a cozinha e o lugar que a gente chamava de despensa de chão batido. E tinha o assoalho nos quartos e na sala. E que era a tábua, tudo tábua que meu pai serrou e feita por ele mesmo. Então era levantado do chão a casa. Era, tinha uma altura que a gente chamava de porão, assim, que só servia para as galinhas ficar debaixo. Uns 20 centímetros, 30, né? Ah, era Um pouquinho. pouquinho, não era alto, não. E essa casa ficou aqui uns 20, 30 anos, depois caiu, ninguém reformou, né? Aí fizemos essa diferente, que é a que tá aí. Essa que tá aqui agora? É. Essa amarela? Essa amarela. Essa amarela é de tijolo? De tijolo, Ou é tá? de bloco? Tijolo. É Tijolo. tijolo comum. E as telhas é a telha francesa, né? Só que dividiu pros irmãos. Isso deve estar na mão de um irmão, não É, é tá isso? com o irmão, ficou na família. Quantos irmãos vocês são? São 13 irmãos. E você é o mais velho. Dos homens eu sou o mais velho e tem uma irmã mais velha do que eu. Ah, tem uma irmã mais velha. É, somos 13. Então você lembra quando seus irmãozinhos iam nascendo? Não, falar a verdade a gente não lembra. Assim, Não? quem nasceu, os últimos eu lembro, a Lúcia e o Luiz, são os dois mais novos, né? Mas você lembra assim que o pai e a mãe anunciavam, ah, Não, vai ganhar? não, não Não? tinha essas Não coisas de falar tinha isso. que vai nascer, nasceu um, aí nasceu outro. Avisava só. É, e tinha sempre que vinha a parteira, às vezes era minha avó, né? Mas você lembra de a comida na casa mudava quando a sua mãe ganhava neném, não? Sim, era feito, matava a galinha, fazia aquele caldo da galinha, o que eles falavam de pirão, né? Pirão. É, aquele caldinho de galinha. Aí sempre matava, ver um frango e fazia comida diferente para quando estava de resguardo, né? Isso eu lembro. Você lembra? E aí vocês comiam essa comida Comia também? também, era, todo mundo comia. Mas era uma comida melhor, não? Era porque a comida normal do dia, só final de semana que vestia uma carne ou nem tinha. Era tudo quando matava o porco ou matava o frango. Eu não sabia o que era comer a carne. Você matava uma vaca e dividia a carne. Mas não tinha esse negócio de ir no açougue comprar, né? Não, era só Era quando matava, né? só quando matava. Não tinha carne todo dia. Não tinha essa preocupação de um costume, né? Porque hoje o que deixa, acho que a gente, né? É o costume. Ah, não tem carne, então, né? Parece que tá faltando alguma Tá coisa. faltando. Mas eu acredito que foi muito bom para a saúde. Porque o caso dos meus tios e eu que estou chegando nessa idade, né? De não ter essas comidas, né? Você tem problema de saúde, não? Não. Você toma algum remédio? Contínuo? Não. Contínuo, não. Não tomo. É, não, nunca fiquei internado nem um dia, né? Para falar que Nunca. fiquei doente. A gente faz os exames, que agora eu tô para lá, né? Tem que fazer o exame de todo ano de rotina, né? E os seus irmãos têm algum problema de saúde? Ou eles são igual você, assim? Igual, falar que Então é a raça, né? que tem alguém doente, não. Não. O problema é que vai chegando a idade, né? É. Às vezes tem um que já toma um remédio de pressão, o outro que já tá meio assim, achando que já tá diabético, igual a irmã mais velha reclama, né? Mas ninguém tem um controle de alimentação, né? Não. Às vezes que não, açúcar já não tá bom, o cara continua comendo essas coisas natural daqui. Que fala batata doce, o café de cana, né? Tudo vai. É, falar nisso, você disse que não conhecia o açúcar, né? A primeira vez que você comeu um doce foi quando seu tio É. Aristeu foi com vocês para A cidade, Rio Preto. Rio Foi Preto. eu e meu pai a cavalo. Saímos daqui, andamos mais ou menos 2 horas e meia, que é o trajeto. Aí o Tio Aristeu tava junto. E aí chegou lá num barzinho e comprou um doce daquele
de amendoim, aquela goiaba, que a gente chamava marmelada, tinha um doce de duas cores, geleia, né? Geleia. Aí comi um docinho daquele, eu lembro até hoje daquele doce. A gente não sabia o que era um doce, não sabia o que era o comércio. Né? De açúcar branco, né? É. A gente conhecia aqui alguma coisa do que dependia da cana, né? O melado, a rapadura. Vocês faziam melado? Não, alguém fazia. Alguém a gente fazia. Comia, mas a gente não fazia. Mas vocês faziam ali o café de garapa na Genhoca? É, só tinha esse. É o que tinha mais. Que qualquer casa do vizinho que a gente ia, tinha que moer a cana, pegava a guarapa, fervia e fazia o café. O café nós tínhamos plantado aqui na horta, eu lembro que nós apanhava o café. Apanhava? Apanhava e a minha mãe torrava e fazia. É, mas tinha que secar primeiro, né? Secava, tinha um terreirozinho, secava o café. Tinha muitos pés, não? Tinha. Dava por ano o café? Tranquilo, nós não comprava pó. Não comprava, não comprava pó. Não, mas então devia ter muitos pés. Tinha. Sem pé, mais ou menos. Hoje não dá nem para explicar. Mas vamos supor, um pé de café dava acho que 20, 30 quilos de café aqui. Um pé? Um pé dava. Seco, né? Não era um pó já. Nossa, mesmo assim, é muita coisa. Aí secava, vamos supor, ele já transformava ele em pó. Secava, torrava, né? Mas vocês tiravam a casca do café onde, no pilão? No pilão. Vocês não tinham aquele monjolo aqui, não, não, né? Não, tudo no pilão. Pegava pilão. O café, secava no terreiro, socava no pilão e torrava o grão e tinha um moinho de moer. Tinha um moinho manual, assim. É. Que era o mesmo que fazia Quirela, não era? Não, o de Quirela nós levávamos para o moinho, lá aquele moinho que a gente foi. Ah, aquele moinho. Que era da minha avó. O milho a gente colhia, plantava as roças. A gente tinha o debulhador e às vezes não tinha, debulhava na mão, igual o tio estava debulhando ontem. O debulhador é movido a quê? A mão? A mão. Nós temos ele aqui até hoje. Tem? Tem. Tá aqui, nesse paiolzinho. Tem um paiolzinho ali, um moinho. Debulhador. O debulhador do milho. É. E o milho a gente pegava aqui, botava, cada um pegava 10 litros de milho, colocava no saco e ia lá naquele moinho na casa da avó. Pra moer e trazer o fubá. A avó não pedia pra deixar nada lá, não? Na vez eles brincavam que ficava tomando conta do moinho e tirava, às vezes, um litro de... Mas costumava também, tinha dica, né? Falar, nós não tem lá, não. A gente chegava com 10 litros de milho, eles já tinham fubá, já passava pra gente, a gente já voltava com fubá. Sei. Aí dava trabalho pra eles. Eles ficavam moendo pra outro. Aí cada um que chegasse, eles já tinham fubá pra dar. Ah, entendi. Não ficava esperando. Esperando, não. Eles já tinham. Olha que legal. As tias já ficavam organizando lá, já traziam o fubá. E era isso, aí tinha o angu, tinha a que a gente chamava de mingau, a sopa de fubá, que é hoje. Chama mingau? É, mingau, que a gente da roça. E o feijão podia... Sempre tinha também. Tem, e tinha na horta chuchu, abóbora, a comida nossa era essa. Uma panela com angu, outra com sopa de canjiquinha, que a gente chamava aquele era. Ah, canjiquinha. Tinha, e arroz, macarrão, isso era só, assim, final de semana. Dia mais especial, né? Tinha a ver que não tinha mesmo, você chegava a casa aí não tinha o arroz. Era o angu, o feijão e a mandioca. Era tudo produto natural. O inhame, né? Você falou. O inhame, tinha bastante inhame, não engordava o porco. Abóbora e inhame era comida que o... Era mais do porco. Tinha uma panela por lá de fora, assim, uma panela de 20 litros, o fogo, a lenha, ficava cozinhando aquilo ali. Meio que direto. Meio que direto, para o porco comer. A gente chegava lá, tirava um pedaço daquele e já... Um pedaço pra gente e o outro era que ia pro porco. Ah, vocês comiam também? Comia, do próprio cozinhava ali. Do próprio do cozinhado do porco. É, isso era normal, né? Quando botava pro porco cozinhar, eles botavam sal, não? Punha, às vezes, um sal. Um salzinho. O resto de comida que sobrava, às vezes, quando ia lavar o prato, fazia aquela... Uma lavagem com inhame cozido e abóbora e tudo. E o porco criava praticamente a comida que a gente comia, que né? Vocês comiam. E era uma carne diferente. Sempre foi, né? O porco criado assim na roça, né? Aquela carne pura, né? Escuta, esse tempinho que tá fazendo hoje, que essa chuvinha fraquinha, né? Era comum ter esse clima aqui? Era. Tinha vez que dava 2, 3 dias, assim, um tempo fechado, uma neblina assim. E a gente continuava a vida do mesmo jeito. Isso não impedia ninguém de trabalhar, de trabalhar, né? Não. Saía, roçar o pasto... Mexer com um boi, tirar de um pasto pro outro. Ninguém parava, não. Não tinha esse... Mas vocês tinham capa? Não. De couro, nada? Nada. Nem bota, nem capa. Ah, então, bota? Vocês não tinham sapato? Bota, não tinha bota. Não existia bota de borracha. Né? Sim, mas e sapato? Sapato também não tinha. Você saía? No... Saía, era descalço. Só andava descalço. O sapato era pro dia que fosse passear, né? Que idade você calçou a primeira coisa? Ah, eu acredito que uns 15, 16 anos. A primeira vez que eu tive um calçado.
Ah, então o pé era um couro embaixo. É, não tinha muito problema de espinho andar assim nessas pedrinhas, não. Tranquilo. Nem sentia. Não sentia. Mas não machucava, não dava umas topadas com o dedão assim? É, tranquilo, machucava e sarava e não tinha que me preocupar com aquele machucadinho que perdeu a unha ou qualquer coisa, não. E o sará que você fala, o que, que botava pra sará? O que mais usava, assim, quando cortou, era água de sal. Água de sal. Água de sal, era a única coisa que tinha. Ah, machucou, passa água de sal. Mas você sabe o que você tá falando isso? Eu tô lembrando, minha mãe, quando batia a cabeça, pegava água com sal e deixava assim. É. Hoje, a gente vê que tudo, qualquer pancada é o gelo, né? Nós não tinha gelo, nós não tinha geladeira, não, nós não tinha nada dessas coisas. Mas assim, por exemplo, um corte que fazia, a mãe não pegava picumã, não passava... Não tinha. Eu lembro que uma vez eu cortei a mão, foi um corte, pelo jeito que eles dão os pontos, hoje eram uns 10 pontos ou 15. Sarou sem um ponto. Sarou sem ponto. Sem ponto, não fui dar ponto nem nada. Mas não lembra o que que passava? Assim? Passava água de sal, passava uma coisinha assim, enrolava um pano para não entrar poeira, né? Só isso. Aí ficava, dali sarava. Mas lavava, você lembra se lavava com água e sabão ou nada? O sabão, é o que muita gente falava, o sabão era tudo feito por aqui. Sabão de cinza. É, sabão de cinza. Não tinha outro jeito. Pensando hoje, assim, você acha que era menos higiene do que hoje? Eu acho que sim. Era. Mas eu acredito que o pessoal era bem mais forte. Sim, porque sobreviveu, né? Sobreviveu e tipo assim as crianças hoje. Né? O marimbondo picou, ele já fala, minha garganta tá fechando, vou morrer. A gente podia 10 marimbondos morder que a gente não tava nem aí. Não, mas tem umas pessoas que são alérgicas mesmo. É, né? Acho que a sorte nossa é que ninguém... Que ninguém era alérgico. É alérgico. E outras picadas de aranha, de não, cobra? Não, cobra não. Mas os irmãos, meu irmão foi, o Moacir, foi picado de cobra. Foi? Foi. Mas levou pro posto ou não? Aí tomou a injeção. Foi, chamou tomou a pessoa que aplicava o soro, a injeção. Vocês tinham soro aqui? Tinha, na região perto aqui. Ah, tinha. Aí foi lá, chamou. Eu lembro disso. A gente tava pescando, eu, meu pai e o outro irmão. Aí quem foi atrás da gente chamar foi aquele tio, o tio Aristeu. Foi ele? Aí que a cobra tinha picado o Moacir. Que ele cobra era, você lembra? Ah, era uma cobra. Diz que era o Urutu Cruzeiro. Urutu Cruzeiro. Portanto, ele tem um defeito no pé até hoje. O dedo do pé dele é diferente. Ah, acho que é o dedo minguinho e aquele outro que ficou... Não, diminuiu, né? Ah, ele era criança, aí o dedo não cresceu. Não cresceu. Ficou diferente o pé dele. Ele tem muito acismo com cobra, tem medo. Tem, né? E eu também tenho. Eu acho que o mato, quem vê as cobras aqui, porque as cobras aqui tem veneno, né? Jaraguçu, cascavel. E tem. Escorpião tem, não? Não, escorpião é pouco. É pouco? Pouco daqui na região. Não tem muito escorpião, não. Você lembra de pequeno tinha escorpião, não? Não. Não tinha. Fiquei, a gente já ouvia falar escorpião mais pra cidade, estado do Rio. Pra cidade. Casa Velha, essas coisas que... Sei. É interessante. O pessoal fala que escorpião, muitos vêm nas madeiras. É, na madeira. Que vem de fora. É. Mas nós aqui na região não, não. Não tinha tanto. Aranha sempre teve. Aranha sempre teve. É. Mas aí, com a cisma, assim, a gente já sempre com cuidado, né? Mas várias pessoas aí foi picado de cobra. Pessoas e morreu. Morreu. E outros deu sorte, não, né? E não tinha benzedor? Tinha, mas eu não acredito muito, não. Você pensando... não acredita? Não. Não? Se você não é um homem de fé, então... Eu sou de fé, mas cada um com a sua fé, né? Eu acho que... A do benzedor, não. É, fica uma coisa assim daqui. Acho que se ele tiver que morrer, pode benzer, né? Se não é marcado pra morrer, vai morrer. É igual a gente quando acho que chega a hora, né? Não tem... Se fosse assim, um doutor, acho que ele salvava, né? Sei. Escuta, você estava falando no carro que você já vai até 101, né? É. O que que te faz pensar que você vai chegar no 101? Eu acredito que eu teria que estar com alimentação estilo aqui dos tios, né? Que está um com 83, outro 96 que ele fala que tem. E viver num lugar assim, igual nós estamos, sossego, né? O barulho e a cidade lá, a poluição, né? E a alimentação que tem lá, que não tem outra, né? E o que, que você está esperando para voltar para cá? Porque você tem um pedacinho aqui, né? Ah, eu estou esperando mais, acho que uns 5 anos, eu acredito que ainda fico ainda. É? Eu vou estar com 70, 70 e alguma coisa, e eu pretendo... Mas para que, que você quer esperar? Para aumentar o pé de meia? É, para fazer mais uma cabe renda, na meia? Né? É. Cabe na meia? Cabe, ainda cabe. Tem mais lugar ainda. Tem lugar. E essa é a ideia, né? Para deixar para as filhas e os netos. Né? Você quer deixar para as filhas e os netos? É, parece que vai ser um exemplo, igual o meu pai fez, deixou isso aqui, que está até hoje, né?
Seu pai e sua mãe foram exemplo para você, Foram, então. porque deixou essas terras, deixou. O que a gente aprendeu foi com eles, né? A educação, né? O exemplo da vida dos mais antigos, né? Você aprendeu mais com o pai ou com a mãe? Os dois, né? Os dois. É, porque a gente analisando, né, a vida, né? Mas quem que era mais bravo? Ah, sempre o pai, né? Que é o homem, que é aquele que falava, vez por fim, ele fazer isso, A né? mãe já é mais mansa. A mãe sempre ia, da parte dos avós, da mãe também eles eram mais. Era mais calma. Chegava na casa da avó, parecia que a avó, que era parte da mãe, era mais calma, mais boazinha, né? A outra levava aquilo tudo mais a sério, mas tudo a gente dava valor que era educação, né? Mas na época você dava valor, não? Sim, Você não era rebelde? não, eu acredito que tudo que eu fiz ainda podia ter aprendido mais com os mais velhos e os avós, né? Mas você não fazia arte? Ah, sim, eu acho que tudo em vista das crianças de hoje, né? Não tem um que não fez, mas eu acredito que não foi uma coisa tão grave, né? Você apanhava? Ah, não lembro também que eu apanhei. Sempre Não? tinha. Você não lembra? Não. Então. Assim, igual muitos falam que levava correada, não. O pai falava, a gente já saía fazer, né? Porque, tipo assim, eu acordava aqui de manhã, 5 horas da manhã. Tava amanhecendo, eu saía e andava aqui 1 hora para buscar as vacas no pasto para chegar e tirar o leite. Aí eu ia Ah, buscar para juntar as vacas as demorava vacas. uma hora. 1 hora. Por que que elas não vinham? Não vinha. Parece que de manhã ela ia pro lugar mais alto. Mais alto. Mas é mais quentinho lá em cima, Subia o morro. Se era de descer, subia. né? É. E o pasto de manhã parece ficar fresquinho, à noite elas descansavam um pouco, deitava. Aí a gente tinha que ir lá buscar a vaca para tirar o leite. Mas vocês não davam farelinho, nada Não, para não tinha. ela? Só ela Ali que comia o era. capim lá. Comi o capim. É, farelo podia ser vez um mês de. Assim, da seca, quando a seca estava bem difícil. Mas na época tinha muito capim gordura, pasto tudo limpo. A gente tinha aí, vamos por 20 vacas, tirava 6, 3 litros de leite, 40, 50 litros de leite, não tratava o que ela dava, igual o É tio que ela Esteu fez dá. lá. Então aquele era o lucro, o leite era o lucro, né? Aí o Sim. dinheiro É, e ia o pro bezerro bolso, também, e às o vezes, né? bezerro. É o que sobrava para comprar, às vezes, o que precisava. Né? E esse leite era feito o quê? Ia para o caminhão de leite e ia Ah, para a é? cooperativa. Ia pra É. cooperativa. Olha só. A mãe não fazia nenhum queijinho de vez em quando? O dia que não sobrava um leite ou que a vaca não chegava na hora, eu já tinha que ter ido com outro, porque não tinha Aí geladeira, não tinha nada. perdia, né? É. Perdia o caminhão, né? Aí fazia um queijo daquele. Ah. Ou o dia que o caminhão não vinha, no tempo que as estradas viu, o caminhão não conseguia vir, aí Ah. fazia um queijo com aquele leite. Então vocês não tinham queijo sempre? Não, tinha não. Não. A gente já sabia como é que era o queijo, mas o leite era a preferência vender o leite. Era vender. Vender. E você sabe o que será que o pai fazia com esse dinheiro? Então aí eu comprava o que precisava, né? Que era o arroz, o macarrão, o açúcar e a roupa que tinha que comprar, né? Comprava pronta? Não, comprava o pano, A mãe fazia. fazia, às vezes comprava uma camisa pronta, muito difícil. Eu lembro que eu fui comprar roupa, eu já devia ter 15, 20 anos, mas era. É o que o tio ainda comentou lá. Depois o mais velho passava pro mais novo. Sim, Tudo. você lembra isso? E tudo. Não tinha esse negócio que. Ah, que essa roupa é só sua, não. Passava, emprestava para o mais novo vestia. E a mãe remendava a roupa? E muitos, Muito. muito. A camisa de quem trabalhava aqui ou a calça, tudo tinha um pano diferente. Não era do mesmo pano. Sei. E as meninas trabalhavam um serviço e os meninos outro? Ou Não, é tudo junto. junto? Junto. Chegava, tinha dia que ia para a roça todo mundo. Todo mundo pegava uma enxada, uma É, foice. ou ia ajudar a fazer o serviço de roça. Todo Ou, mundo ia. quando não ia para a roça as meninas, mas elas ficavam em casa fazendo a comida, a Sei. broa, para levar no outro dia para a roça. Mas os meninos faziam serviço de cozinha também, não? Não, era, os homens eram mais serviço de A roça. mulher que era mais É, versátil. é. É. E o homem para a roça. E a mulher ficava ajudando a mãe, né? As filhas mulher. Lavava roupa onde? Tinha um rio, não? Tinha a bica A d'água bica. e os baldes. Não, lavava sempre assim. E tinha um que a gente chamava de batedor, uma tábua, né? Que aí batia a roupa ali. Não tinha máquina de lavar, não tinha nada. Vocês lembram que botava para quarar a roupa, não? É, quando a roupa estava encardida, eu lembro que servia, né, para limpar. É, muito encardida, Muito né? encardida com a roupa que vinha da roça, né? Aí lavava. Com sabão que a mãe É, fazia. o sabão que a mãe fazia. Eu lembro que o serviço da dona de casa era muito puxado. Você lembra? Eu lembro.
Mas. A mãe mesmo, coitada, tinha que fazer comida pra gente, lavar roupa. Era muito serviço. Acho que. Eu fico pensando em 13 filhos, já pensou como que ela passou? A mãe, né? Mas na Fazer. época você tinha essa noção? É Não. agora que você tá. Hoje que eu penso que como que foi difícil, né? Na época, às vezes a gente achava que era fácil, né? É. Acho que o papel da dona de casa que criou 12, 13 filhos na roça foi muito difícil, né? E hoje você mudou seu respeito com a mulher por causa disso, Eu não? acredito que sim. Principalmente essas da roça aqui. Às vezes, muito dos homens, né? Olha assim e fala: eu que trabalho na roça, ela não trabalha, mas o serviço, né? Era o mesmo, mais difícil. É, a mulher faz o serviço da casa, ainda atende o marido, ainda às vezes ajuda outro fora, né? É. Igual a mãe, né? Ela fazia comida, ela fazia, lavava as roupas, ela cuidava da casa, dos filhos. E é que quando a gente hoje fica analisando, não era fácil, né? 13 filhos ainda, né? E ela deu conta de tudo, aí quando ela chegou a sair da roça aqui, ela já saiu acho que com 60 anos. Então, mas o episódio Não, de. foi antes de 60 anos. Foi, acho que a minha mãe. Uns 50, que acho que ainda durou uns 30 anos lá em Resende com a gente. E por que que saiu? Essa história você pode contar. Então, aí eu fui o primeiro que fui para Resende. Não, pera aí. Antes de você sair, teve o episódio que o seu pai É, o meu pai. quis segurar você, porque você já queria sair, né? Eu queria ir embora porque eu falava que queria aprender a dirigir e queria ir para a cidade. Ele foi, me aconselhou não ir, ficar mais um pouco. Você queria dirigir para quê? Aprender a dirigir, ter o carro, né? Eu queria, já Mas não era pensava assim. para ganhar mais dinheiro? Ir para um lugar que eu tivesse um. Que eu olhava esse serviço de roça e ficava pensando. Se eu tiver que sair, eu tenho que tentar sair agora que eu sou mais novo para me aprender alguma coisa. Ah. Aí eu saí e não posso reclamar. Porque eu consegui hoje ter minha casa, ter meu carro lá, né? Ter minha. Tá, mas tem que contar como que você saiu. Primeiro o pai não queria, então ele te propôs uma sociedade, Uma né? sociedade que era pra gente alugar um terreno, que é até do meu avô, a gente alugou e a gente tirava um leite. E ele me ajudou, incentivou a comprar umas vacas e ficar ali. Aí assim que ele teve um acidente com ele, ele morreu, eu acabei indo. Primeiro, você foi o primeiro. Fui o primeiro. Aí fui levei o Moacir, levei o Luiz, levei a. Aí ficou a mãe com os quatro, dois irmãos. Era a Lúcia, Aparecida, ficou uns cinco aqui ainda. Aí foi, casou com as duas, e quando ela foi ela e três filhos ainda. Os mais novos. Aí foi. Quando ela foi também, ela foi, não levou mudança nenhuma. Ela saiu com coisa que ia passear. Ela não queria falar para os vizinhos que ia de mudança. Por Levou quê? uma bolsa de roupa e foi. A casa ficou aqui fechada. Por que será que ela não quis Não queria falar? falar que ela falava, você não vou falar que eu estou mudando, que às vezes não dá certo, eu volto. E a casa ficou aqui, né? Aí ela não precisa passar vergonha É, dizer aí que não voltou, ficou para lá, ficou pra lá. morreu. Aí quando entra ela morrer, a gente perguntava para ela, a senhora quer que a gente leve a senhora para enterrar lá? Não, pode me enterrar por aqui mesmo, nem quero que Não volta ligava para pra lá. isso, não. Não, não ligou. Escuta, quando você chegou na cidade, né? Porque você ficou aqui até 20 anos. Malemar, você conhecia o quê? Rio Preto? Alguma outra cidade? É, Rio Preto, Valença. Rio Preto, Valença era o que você conhecia do É, mundo. é. Você tinha rádio aqui? Tinha, só tinha um rádio. E o rádio falava o quê pra você? O que você entendia do mundo através do rádio? Você lembra? Poucas coisas, porque eu lembro que às vezes era quando tinha um jogo de Copa do Mundo, aí passava ali aquele radialista falando, Ah. e uma música daquelas antigas. Das antigas. É, televisão ninguém tinha. Ninguém tinha. Você Não foi ver tinha. televisão lá em Aí Resende? depois que. Não, aí a gente já ia nas casas dos outros, tinha televisão, né? Dos vizinhos É, aqui. mas você olhava assim. Não, vizinho ninguém tinha. Ninguém tinha. Na minha época ninguém tinha televisão. Aonde foi que você viu então? Ah, foi na cidade quando eu ia. Aí depois começou a aparecer, mas quando tinha também não funcionava direito, não tinha sinal. Chuvisco, né? Chuvisco. E pra gente já olhava ali, via alguma coisa e já ficava Já pensando achava assim. vantagem, né? É. Escuta, então, mas eu queria saber o que que você sentiu, como que você viu esse mundo, porque até 20 anos você estava aqui, você chegou lá, você teve medo, você se deu bem, como é que foi? Ah, tudo eu sempre observava e tentava aprender. Igual quando eu fui e entrei na indústria, eu cheguei ali, nunca tinha trabalhado, mas eu olhava os outros, tudo que pedia para me fazer eu ia. Sempre obediente, o cara me ensinava, eu tentava aprender quanto mais rápido possível. E às vezes eu via que tinha uns colegas que entrou junto comigo, reclamava, eu não reclamava, fui procurando aprender.
E ali fiquei 13 anos. 13? Qual que era a indústria? A fábrica? A Ovo Maltino. A Ovo Maltino. Em Resende. Era um produto de alimentação, que faz o chocolate, isso. O Ovo Maltino. Só fazia isso? Era só alimentação. É. E eu fiquei ali 13 anos e dali eu comecei, né? Ah, fui aprendendo, né? Aí a gente já comprou o carro, consegui comprar o terreno, fiz casa. Mas você não me explicou, você falou que você era curioso, né? Mas você nunca teve receio de que não ia dar certo? Não, sempre eu acreditei que... Sempre você acreditou, você era uma pessoa positiva, então. É, que acreditando que ia dar certo, que eu ia aprender, o que eu pude aprender. Mas você tinha escolaridade? Você tinha estudado? Não, aqui, quando eu estudei aqui na escola daqui, foi quarta série. E ainda não tinha nem o certificado, eu não peguei, fui embora sem. Foi embora sem. É, aí quando cheguei lá, eu fiz um supletivo, aí peguei o da quarta série, e depois fui fazendo esse supletivo assim por distância. Aí sim, peguei até a oitava série, é. E mesmo com esse pouco estudo, teve um concurso, e eu passou? Acreditei, fiz o concurso e passei. E é esse trabalho que você faz hoje? O trabalho que eu fico até hoje, tratamento de água da cidade lá. Uhum. Aí hoje a gente está em outra secretaria, né, que eu estou na... Aí você foi transferido. Porque privatizou, né? Privatizou a água, eu fui para a Secretaria de Saúde. Saúde. Aí... Porque é cargo vitalício, então. É, eu posso ficar aqui. Até 101 anos. Ah, a minha intenção era ficar até os 75, que é o que tem direito. Mas o médico falou que pode mais. Pode ficar mais, aí eu vou ficar. Aí você pensa nisso ainda. Ficar mais uns anos, mas eu pretendo, o dia que eu não ficar mais, eu já tenho a minha casa aqui, eu vim morar. É aquele chalezinho lá. É, o chalezinho, vim ficar por aqui, né? E que se você vier fazer aqui, você vai fazer o que da vida? Você já sabe, né? Aí não pretendo não fazer, tipo assim... Cair na casa dos outros. É, passear. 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 E ter a minha horta eu queria, né? Conversar, que você não gosta muito, é, né? É, conversar e contar história. Aí eu já vou ter alguma história, né? Como já vai ter? É mais história que eu vou ter aprender, mais. Né? Falar em história, o pai, o tio não contava história pra vocês quando vocês eram crianças, na beira do fogão, não? Contava, sempre tinha as histórias dos mais antigos. Você não lembra nenhuma? Não, né? Lembro, assim, que... E a história, pode ser a história que for, né? Se a pessoa souber contar, ela fica diferente. Né? E você já sacou isso, né? É, e aí a gente não tem aquele dom de contar a história, né? É, o Aristeu tem. Tem, eu tava olhando a história do Tom Cavalcante, acho que foi no Jô Soares. É. Aí ele... Falando em inglês, o cara perguntou pra ele, aí ele encontrou com um brasileiro lá nos Estados Unidos. Ah. Aí o brasileiro chegou perto dele, já falou em inglês. Aí, até ele era do Piauí. Ah. Ele tentando falar que ele... Mas quanto tempo você tá aqui? Eu tô aqui há 3 meses. Já tava contando história lá, com que ele sabia falar inglês. Ah, isso. Aí eu achei bonito. Aí, ainda mandei pra Raquel, essa que tá lá, a história, o videozinho. Já que você é curioso, você tá com 67, né? O que você ainda quer aprender nessa vida? Você vai, né? De certo, você vai na internet, né? É. Aí, que assunto que você procura? O que é interessante para você hoje? Ah, eu tenho... Umas coisas que eu tenho passado tempo é o YouTube mesmo. É o YouTube? As histórias. É. As histórias do YouTube, a vida assim da roça e... Os vídeos de Minas, as histórias dos minérios em Minas. Ah, eu é? Gosto também. Você gosta de saber? É. As histórias da política, né? Da política também, é, você com se aquelas, um vídeo de história eu fico, igual os vídeos seu, fico de um vídeo passa para o outro. Quando vê, eu estou 3 horas ali. Vendo o vídeo. Aí, um dia eu penso assim, pô, não vi nem o Jornal Nacional, nem a novela. Passei aquelas 3 horas e não vi. Vê se começa 7 horas da noite, o jornal é 8h30. Eu já estou 8h30, 9h30, que já acabou, começa a novela, 10h30, é. Já passou o jornal, a passou novela. Passou todos que você costuma ver. É, já, aí eu falei, agora eu vou desligar, eu vi os 4 vídeos de uma vez. Mas você está falando do meu canal? É, do seu canal. Mas você assiste outros canais? Assisto, também? Assisto, não vou falar de que roça. Nunca... De roça. Quais são? Conta aí para nós. Ah, você tem... lembra? Eu lembro daquele dos irmãos Pedrosa, né, com as 5 irmãs, mas eu não lembro nem o nome de quem fez o vídeo. Ah, e tem uns que você está com ele também. O Lucas Pereira Lima, Jean Ferreira. É, uns vídeos desses assim. Violas de Barro. É, de um passa pro outro. É, um chama o outro, né? Eu tenho ouvido, gosto também desses vídeos, com essa história de eu andar de avião também, de ver aqueles vídeos, né? O cara fala assim, eu vou sair. Ah, que história é essa de andar de avião, hein? É, sim, então, que eu andei já algumas vezes. Ah, já? Pretendo andar essa agora para ir lá onde tá a Raquel. Você gosta? Aí eu gosto de ver o vídeo. Aquele vídeo do quê? Do avião, ele vem, abaixa no aeroporto e sai, vai.
Igual isso que para ir para os Estados Unidos, o cara falou que é 10 horas ou 11 horas de voo, né? Você já sabe o que você vai ficar fazendo? Aí eu tô pretendendo já ir colocando na cabeça, porque acho que a gente tem que memorizar isso, né? Memorizar o quê? Senão eu acho que você fica pensando o medo, né? Acho que é o medo, né? Mas você quer memorizar o quê? Não entendi. Aquilo, ver o vídeo, né? Aí eu vou. Aquele equipamento de segurança, de Aquelas emergência, coisas, que né? desce a máscara, a boia. É tudo, É né? tudo. Mas o medo existe. Esse não tem que. Você pode ver que dentro do avião fica todo mundo quieto. Ninguém conversa. Aí você escuta as doninhas falando assim: ora pra mim aí que eu tô aqui, o voo vai sair agora. Olha assim, parece aí também tá. Falando no zap, né? Falando no zap assim: ora pra mim aí, Marco. Vamos sair daqui agora. Às É. vezes um voo de 1 hora eles já estão com medo, né? Já tô com medo. E eu acredito que um voo de mais horas, né? Não, é tudo a mesma coisa. Mas acho que a gente A tem que. pessoa tendo fé, Não, é tem que ter tudo fé em igual. alguma coisa. Mas você tem medo de mais alguma coisa? Não. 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 Acredito que a roça que. Nós todo mundo teve medo foi a cobra mesmo. É a cobra. É. Assombração? Né? Assombração. Nada. A gente não duvida, né? Porque, tipo assim, igual essas histórias antigas, né? Mas não acredito que isso aí é tudo história. Você acredita que a história. Mas peraí, você nunca voltou depois da meia-noite, sozinho, de algum lugar longe para casa do pai e da mãe, e não arrepiou os pelos da sua. Da Aí nuca? não tem um que não arrepia também. Ah, Às então. vezes um barulho de uma coruja, Já acho que é alguma coisa, né? ou vamos supor, um gambá que anda lá no mato, você está assim no tempo seco, ele faz um barulho que você pensa assim, pode ser um bicho grande, né? É. Aí vai falar com o cara. E no escuro, assim, Tudo aparece, né? No tudo pode escuro. aparecer maior, né? Um gambá pode você pensar que é Uma onça. uma onça. Você já viu onça, não? Não. Nunca. Só no, no, na, no. Como é que fala lá No Parque Nacional, no. da As fotografia. presas lá no zoológico, né? Você foi no zoológico? Essas presas lá a gente já viu. Existe zoológico ainda? Existe aquelas Nossa. onças no circo, tipo, tinha o Não, leão, no tinha a circo eu onça. acho que tem leão, né? Tem, já, mas teve onça também presa, assim que você vê. Falar nisso, E não. os vídeos? E os vídeos? Os vídeos da Tá. onça Mas ao comendo. vivo, graças a Deus, Não. não. Aqui é um. Nunca vi. Lobo que a gente via aí, o lobo que anda aí, que é um bicho que diz O que come lobo você já galinha. viu. Já E ele aqui. é grande, né? Ou mais não. Mas o lobo corre da gente. Corre, tudo tem medo. Tudo tem medo, né? Acho que é os dois com medo. Os dois com A medo. gente com Um medo corre e pro lado, outro pro pro outro. outro. Mas a onça que a gente cisma, né? Que se ela tiver com fome e É, dependendo da hora. porque diz que a gente não é comida de onça, né? Não, Isso isso. eles falam. E eu acredito que. Mas na hora do perigo, né? O bicho lá É, com se ela tiver fome. com cria perto, ela se sentir acuada, pode ser que ela ataque mesmo, né? Pode ser que aconteça qualquer coisa ali, né? Escuta, você falou de circo. Vinha, você via circo, Pra lá. parecia pra lá, Em Rio Resende Preto. que eu vim. Ah, em Rio Resende. Preto não. Nunca. Nunca. Lá que ainda tem lá. Esses dias tá lá o Circo Portugal. Ah, Tá no é? shopping. Ah, no shopping. Agora o circo fica no No shopping. shopping, no Dentro do parque, porque shopping. os parques são grandes, né? Aquela É. área é grande e ele já vai à beira de Dutra, né? Ah. Aí vem aquele circo que de vez em quando fica ali. E você gosta de ir? De vez em quando eu posso, eu vou. É uma coisa pra gente rir, né? Pra Porque rir. chega ali, né? Tem aquelas coisas. É. E cigano? Passava cigano aqui, não? Aqui passava. E aí, vocês tinham medo de O cigano? cigano sempre a gente. O medo e a gente falava, meus avôs me falavam, e o pai e mãe, não deixa entrar dentro de casa, que se ele entrar dentro de casa, ele fica querendo levar qualquer coisa. É. Ele já ficava, enganava, ele pedia tudo. Pedia, eles Pedia pediam, arroz, né? feijão, e aí ele pedia as coisas para ele comer, o leite, né? E eles, naquele tempo que eles andavam a cavalo. Ah, é? Eles vinham, montavam a barraca e ficavam. Mas não tinha uma caravana também, uma carroça, alguma coisa? Não, Não, só no cavalo. só no No meu cavalo. tempo de criança, só no cavalo. Um bando, vários. Uns 10 ciganos, com uns 10 cavalos ou 20, passavam aí. Criança, mulher, tudo. Criança, tudo. Aí, e lá, agora eu fui ver, lá no Perequê, Parque Mambucaba, em Angra. Tinha muito cigano. Eles estavam acampados? Acampado lá. Eles moravam lá. Você não foi conversar com eles? Conversava, eles iam até a Foi? gente. É, o que que você achou? Já era um cigano que não tinha. Ele tinha as barracas, tinha a casa. Mas depois no final deu errado, tiveram que sair também. Da casa. Porque parece que eles não. Já têm aquela intenção de não ficar muito tempo no lugar e não faz para, tipo, Ah, ficar. Eu sei que dá errado, eles vão embora. não cria raiz, então. Não, a casa deles ficou para trás, foram embora. E nunca nenhuma cigana quis ler sua mão? Sempre. Elas falam que querem Sempre. a mão, pede a mão. Eu falo, não, não quero saber nada, Você não. tem medo que elas Não. leiam, né? Que parece que, tipo assim, se ela pegar na mão do cara, ele já está aceitando, né?
Aquele ali vai. É isso mesmo, já tá aceitando. Aí já não tem como sair, então é melhor. Mas peraí, você tem medo dela falar do seu destino? Eu não acredito também, não. Você não acredita? Como é que a cigana vai saber alguma coisa da gente, né? Não sei, ué. Vai ver que eles têm poder, né? Mas também não vou duvidar. Aquele que acredita, né? Porque tem que ter, acho que, a intuição da pessoa acreditar naquilo ali, né? Tem que ter a fé também, né? A fé, né? Isso que eu falar em fé, você é um homem que reza, vai, tenho vai, fé. Vai à missa? Vou à missa quando posso e tenho fé e acho que só da gente pensar o bem e o que é bom, a gente já está pensando as coisas boas. Né? Uhum. É Aparecido, eu tenho a fé no céu Aparecido, sempre peço e fui batizado na Igreja Católica, acho que não preciso mudar. Mas você já foi em culto, já foi em... Gira de Umbanda, Candomblé? Já também, mas não tem nada contra. Eu acredito que cada um com a sua fé, né? Mas por que que você foi? É, fui por ir, né? Curioso. É, curioso pra ouvir lá. Nem que vou acreditar, né? É. E não vou duvidar também, né? Cada um, acho que... Eu, pra mim, acho que não preciso mudar. O que eu tô... O seu tá bom. Tá bom. É tipo do ano, assim. Cada ano, às vezes, chega no final do ano, a pessoa vê, esse ano não foi bom. Que o ano que vem seja melhor. Tem que negócio de reclamar, né? Uhum. Eu acho que... Pode continuar que cada ano que passa eu fui num passeio diferente, fui num lugar diferente, adquiri mais uma coisa. Nunca fui de falar que esse ano, o ano que vem vai ser melhor. Acho que a gente trabalhou, pediu a Deus e não tá tirando nada de ninguém, você vai conseguindo, né? Uhum. Escuta, você vai visitar a sua filha que está nos Estados Unidos, né? Pretendo. Como é que... É, se considere o visto para você, né? Aí mas vão dar para você, eu tenho certeza. Como é que você vai se virar lá sem falar inglês? Porque você vai fazer uma escala numa cidade, vai pegar outro avião, né? Pra daí ir pra lá. Como é que você vai se virar nisso? A gente acho que conta com as aeromoças que fala, né? É, pode, né? Perguntar ali, né? É. E às vezes tem um brasileiro do lado, né? É, e sempre tem as pessoas que estão naqueles pontos turísticos de informação, vai ajudar de alguma maneira, né? Você tem e essa... como eu não vou, eu já vou pra ir direto pra encontrar com ela lá, né? Acredito que mais fácil, senão era pior para ir, né? Porque você não é uma pessoa que tem timidez, vergonha de nada, né? Não, lá eu vou ter que me perder a timidez e perguntar não tem jeito. E tentar me virar, né? É. E quando eu acho que a gente querendo, a gente consegue, né? Uhum. É, tem que fazer um esforço ali. Sim, senhor. E perguntar. E sempre a gente encontra um, né? Que já tá falando uma coisa que você não sabe o que ele tá falando. Eles chegam também perto da gente perguntando. A gente não sabe, acontece muito com os turistas lá em Mauá. Acontece? Acontece. Eles vêm falando inglês. Vem falando o jeito deles, aí eles vêm, aí tenta falar aquele castelhano, você entende? É, você entende um pouco? Não, não é que eu entendo, mas eu acho que dá pra você compreender mais ou menos. Né? Sei, alguma coisa. É, mas não vai dar pra explicar, tipo assim, eu querer aprender. Mas você aprende rapidinho, você vai aprender. Alguma coisa. Alguma coisa você vai aprender. Tá certo. Eu acredito que vai ser um pouco difícil, mas não é, vai ser também de... Eu não vou trabalhar lá, não vou ter que aprender aquela profissão deles, né? É. Que acho que é aí que fica um pouco difícil, quando você chega, tem que adaptar aquilo ali e aprender rápido, né? Uhum. Escuta, das coisas antigas, né, que você viveu aqui, o que que você... Tem alguma coisa que você sente falta, que você gostaria que tivesse acontecendo hoje, lá, na sua vida hoje? Eu acredito que eu fui me adaptando, eu não sinto falta, né? Não? Não. Fui me adaptando com lá, né? E tipo assim, né? As informações que eu fui tendo. A gente lembra do que foi bom, que tá tudo diferente hoje, aqui. Mas sentir falta, não. Não. Mas eu gosto de vir, tá aqui, né? Igual eu tô hoje aqui. Só da gente vir aqui, ficar um dia, dormir, parece que você já volta... Já faz bem. Você volta ali no lugar que você... Renovado. É. É tipo essa caminhada que a gente faz aqui. Vamos supor, a gente anda aqui 2 horas subindo. Ah. Eu consigo fazer essas 2 horas subindo com como eu tivesse... Naquele tempo eu como uma criança subindo. Uh-huh. Acho que aquilo ali me faz bem, né? E se a gente for num lugar que a gente não foi, você fala, mas é longe. 2 horas que significa aquela caminhada difícil. Ah, então quando você está num lugar conhecido... Parece que é mais fácil. Mais fácil, porque eu, tipo, eu fico analisando assim, eu ia 4 vezes, 3 vezes. Eu não vou conseguir ir 1 hora agora, subir 1 hora. Aí eu me faço, gosto de fazer isso. Eu faço uma caminhada, é bom para a saúde, né? Um lugar quieto. Né? Mas você é uma pessoa que faz plano para o futuro, projeto, né? Pelo jeito. Você falou que
As coisas que você adquiriu vai ser para suas filhas, para seus netos. Então, eu fico pensando que o que e dar o exemplo para eles dar valor, né? Uhum. Igual o Pedro ficou lá, né? Ele fica lá cuidando, né? Ele, você vê, tem 21 anos. 21 anos, tá aquilo, cuidando de uma pousada, né? É, então, aquilo ali praticamente dele depois com o Antônio, né? É. Que aí já vai ficar da Renata para eles. E aí, acho que ele tem que ter responsabilidade e começar, né? Talvez se ele não estivesse trabalhando ali, ele estava trabalhando em outro lugar, né? Mas é melhor trabalhar com a família, eu você acredito acha? Que vai ser bom para ele. Igual, desde 5 anos ele vinha comigo aqui, fica assim, né? A gente fica querendo que ele forme, que estuda, uhum. né? Mas aí não vai adiantar tanto também. Que... É o que a gente, se eu for analisar, eu não tenho, não sou um doutor. Porque a minha experiência eu aprendi, né, com o tempo. E acho que a gente, sabendo viver, a gente vive também, né? Se você fosse, pudesse escolher um curso superior para fazer, né? De graça. Direito. Faria... Direito. Ah, é direito? E brincando naquelas, assim, na outra vida que foi, deu que eu tinha, fosse, ou, na outra vida eu formei em direito. Direito? Eu queria. Mas ainda dá tempo. Ah, mas aí hoje eu penso assim, tô, acho que tá bom, o que eu consegui, o tá que bom. Eu fiz, agora é viver a vida e passear e... Tipo assim, fazer um passeio. Portugal, quero ir. Você quer ir para Portugal? É, quero ir passear uma hora em Portugal, fazer uma excursão. Fazer um que eu ainda não fiz, indo no navio, fazer um cruzeiro. E por que, que você quer ir para Portugal? Porque, assim, parece que lá vai ser fácil da gente falar, né? O português. Vai pensando que vai. Não, mas o português... É parecido, viu? Parecido, é. Né? Mas acho que é mais fácil, né? É mais fácil do que inglês. É. Mas eu pretendo ir, assim... Agora eu queria pensar, vou parar com as minhas obras, terminar aquele chalé ali, uhum. e um dinheiro que sobrar, cara, todas as vezes que eu for sair, eu vou ter que ter um dinheiro. Né? Uhum. Passagem, alimentação, né? Uhum. Aí eu penso fazer uns passeios. E toda vez que eu puder, eu venho aqui no Funil, na Serra do Funil. Né? Escuta, a gente não falou do seu casamento, se você está solteiro, o que, que você pretende, ficar solteiro pro resto da vida, o sorriso dele. Aí você é bom pular, né? Vamos pular essa parte? Então, tá pulado. Mas nem do casamento, como que você encontrou sua esposa, por exemplo? Foi lá. Na cidade, Resende. Ela gente, é de Resende? É de Resende. A gente trabalhou junto, aí casei, fiquei... Aí costumo lembrar assim, teve as duas meninas, que era a Renata e a Raquel, né? Vocês tinham comércio, né? Tinha o comércio. Aí depois, antes da gente separar, ela já passou num concurso, foi trabalhar na prefeitura, lá onde a Renata está, em Itatiaia. Uhum. E eu fiquei com o comércio. Aí as filhas também, a Renata ainda fala isso, não quis ficar no comércio, nem a Renata nem a Raquel. A Renata foi para o banco, a Raquel acho que foi trabalhar num cartório. Trabalhar num cartório de notas. Uhum. Aí eu fiquei no comércio sozinho. Eu coloquei os irmãos para trabalhar comigo, que é o Luiz e a Lúcia. E ficamos, fiquei 20 anos. Aí já estava só eu e os irmãos, nem as filhas nem ela estavam. Aí fiquei mais uns anos, depois passamos o comércio e eu continuei só com o serviço da prefeitura, que estou até hoje. Mas a mãe das suas filhas era uma pessoa de roça ou era da cidade? Da cidade. Era da cidade. É. Mas você escolheu porque ela era da cidade ou nem foi porque sei, gostou? Na época eu cismei e casei. Né? Cismei. É, e se fosse para me casar hoje, eu ainda brinco, eu não casava, acho que não. Não. Acho não que... casava com ela ou não casava com. Qualquer um, acho que se eu fosse pra casar. Não quer casar hoje? Acho que não, acho que a vida assim. É. A vida assim é mais livre. Livre, acho que ficar sem ter uma companheira você não fica, né? Ah. Mas casar. Ah, casar que não? É, acho que não. Qual que é o problema de casar? Ah, acho que é um as compromisso, burocracia... um compromisso, as burocracias. É muito sério. Assim. Mas eu fico pensando que pra frente a gente pode até mudar de ideia, né? Ah, é, quando tiver mais. Mais idoso, precisar de um... De uma companheira, se for bom para os dois também, né? Se for bom... Que acho que tem que ser bom para os dois, né? É. Tanto para a companheira então, como para então você acredita, né? Na... É, pode falar que não vai ter, né? Uhum. A gente brinca, assim, e tudo, né? Mas o futuro e o final só Deus sabe mesmo. Só Deus sabe. Agora o plano, que eu vou durar até... Ah, eu quero durar até 100 anos. Mas se a gente partir também para o outro mundo com 90... Tudo é Deus que sabe, né? Não tem como a gente ficar lá, eu quero. Às vezes, só para falar que... Eu acho que o bom é assim, a gente estar podendo andar sozinho, caminhar, dirigir, né? Independência. É independente, né? Trabalhar. Chegar aqui, vamos fazer uma caminhada agora, daqui a pouco, pelo menos uma hora.
Tá pronto. E pronto. Ah, não vou embora hoje que a mulher não está nem te esperando. Você fica aqui. Agora, quando você... Já pensou para quem está começando a vida? Os filhos pequenos. Ah, não queria mais saber disso, né? Filho pequeno, a mulher em casa esperando. É, mas filho pequeno é para quem está mais jovem, né? Porque, é, mas pensa bem para você ver. E as pessoas, né? Assumem aquilo ali, né? É, mas esses são sonhos, né? E experiências que a gente precisa passar, né? Para chegar onde você está, para chegar onde eu estou hoje, né? Se não passasse, nem ia saber. A tanto de casa já fez, lá do outro lado. Aí é onde grita o leilão, a gruta. Olha o nome da praça. Praça Chico Faria. Gente, o que é isso? Só faltou Chico. Só... Mas cadê a água? É isso aí? Não. Aí é onde grita o leilão. Olha o nome da pedra. Vê se você sentiu algum. Eu quero ver essa água. Aqui faz assim, sim. Aí vamos ver se eu vou conseguir acender a luz. Ele tá ligado. Tem que tirar o chapéu, vem de pé. Aqui, parece que tem um. Ah, tá lá fora desligado. É, porque ele já sabe que vai vir engraçadinho aqui, deixar ligar e deixar aceso, né? Aí nós vamos no escuro. Olha como é que é a sampa, como é que é os bancos. Gente, isso aqui é do outro mundo. Aí, ó. Olha o sossego. Olha o tamanho também. Várias salas, ó. Vou acender a luz? Vai. Deixa eu ver se eu consigo. Lá fora. Vocês ficam aí. Gente, onde que vai dar isso? A gente fala que sai lá na China. Na China? É. Mas cadê a água, gente? Acho que eles canalizaram a água. Será que aqui é água? Tem água nenhuma aqui, não. Ou isso aqui? Gente, é uma gruta mesmo. Ilumina pra cima pra você ver o tamanho. Eu não sei se a água é bicho fazendo barulho. Ah, é água caindo do teto. É essa água, então, ela cai lá de cima. Então, essa é a água santa. Talvez tenha mais volume, né? Ela é pouquinha e ela fica minando. Você consegue colocar a mão onde mina? Não, porque é vários lugares. É, ah, aqui tem uma. Aqui tem água, achei. Ah, achei a água santa. Vou pegar aqui. Porco. Você quer ver? Eu quero. Just a minute. Não, aí tem vários caminhos aqui, não é difícil, não. Eu sei que tem essas pernas. Não é difícil. Vai lá pôr a mão na água também. Perna de gafanhoto, vai, fácil. É. Oh! É aqui, ó. É aqui. Aqui, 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 direita, direita. Ai, que sagrada. É isso que eu fiz.
saúde. Que alegria. Isso, que aí tem uma. É, deve ter mesmo. Aí, ó, o tamanho da sopa, sabe? Que monstro aqui. Aqui acho que é quente, pelo jeito. Não, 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 é. Não sei o que tá saindo. Vai tá saindo. A frente aí eu tenho medo de em um apelo dessa baixar, a gente morre aí. É, mas ninguém morre antes da hora. Não, eu tô querendo morrer hoje, né? Olha lá o tamanho do buraco. Não consegui acender a luz. Mas a luz não acende aqui dentro, acende não, lá, só, né? Quer pegar na água, Antônio? Não. Mora não? Um pouquinho até essa, mano. Não. Porque ela não tá saindo lá fora, não. Ela tá tão pouca. Ó. Não, aqui tem. Aqui tem bastante. Aqui onde que nós estamos. Cuidado de escorregar, hein, filho. Ela saindo? Tá, aqui tá. Mas ela cai umas gotas. Ali, ó, ali tem uma quantidade mais ou menos. Deixa eu ver. Deixa eu olhar pra mim, né? É, foi isso que eu fui fazer lá. Então, mas aí ela acumula no cano? É, acho que as turmas levam lá pra baixo. É. Pra quem não pode subir. Então, mas aí. Você nunca tinha vindo aqui? Várias vezes, mas eu não sou muito chegado nesse negócio de escuro assim, meu amor. Tudo. Vamos apagar a luz pra ver o que acontece? Aonde? Ó, apaga a luz aí. Não, pai, não. Não, a gente fica pra sentir o escuro, não, gente. Pai, pode. Só um minuto, não, Antônio. Ó. Mas a gente tá. Ah, ó, tá todo mundo pertinho aqui. Ó. Olha. Mas você tá com a mãe, filho. Escuta, filho. Cadê você? Foi aqui, ó. Olha pra você ver. Menina. Mamãe tá aqui, filho. Com você, minha mãe. Tá no seu rosto. Vamos sair daqui, Antônio. Deixa eu ver. A bruxa e a cruz no fundo. Você tava contando que aqui, quando tinha festa, ficava as barracas. As barracas, um vendia espelho aqui, que a gente não sabia o que era o espelho, cordão. É, tudo que era diferente, nós não sabíamos o que era um espelho. E vocês compravam? Não, véio, chegava, ficava todo olhando assim, nem dinheiro para comprar tinha. Aí o outro chegava ali, vendia, vamos supor, um pastel, um... Não tinha refrigerante nessa época, não tinha nada. Não tinha. Não. A bebida era o quê? Quentão. É um... Vinho quente. Quentão, um vinho quente, mas... Uma pinga. Também. É, a cachaça sempre, a tentação sempre, sempre teve. Tinha. Tinha. A purinha. É, e na mesa de leilão o cunhaque, que era pro pessoal animar pra arrematar as prendas. É, aí o cara tomava e aí... Pra amolecer o bolso, né? O bolso. E a gente olhava que tinha 50 ou 100 pessoas aqui, ficava feliz da vida, que era a festa que tinha. Não tinha mais ninguém. Igual hoje estamos em 4, né? Aí aqui enchia de gente, que ficava cheio de gente ali. E a gente já tava na festa. Ali é o leilão que fazia isso? Leilão aqui. Ainda faz? Faria. Todo ano na festa de agosto o leilão. Tem. Ah, é. Essa festa que vocês estavam falando que era pra eu vir. E o Tio Aristeu não traz a prenda. Ele chega ali e fica assim quietinho assim. Aí eu fiquei olhando. Falei, ele não trouxe prenda. Ele gosta de trazer a prenda. Ele pega um frango. Aí uns R$50, outros R$60. Aí o leiloeiro é aquele que parou com a gente na moto. Ele fala assim, R$60. Ele fala 65 que é pra Nossa Senhora da Glória. Aí na hora, aí a estratégia do leiloeiro é essa. 65, dou-lhe uma, dou-lhe duas e três. O Tio Aristeu tá arrematando para Nossa Senhora da Glória. Eu falei, eu vou fazer isso, tempo que eu vou trazer prenda. Vou arrematar e doar para santa. E aí eles leiloou de novo. Leiloou de novo. Aí tava o Tinenê, que é o irmão dele, o bezerro, 200, 300. Ele falou, R$400 que é para Nossa Senhora da Glória. Ninguém deu mais dinheiro. Depois todo mundo que arrematou, 200, 300 e já queria levar, era o bezerro. O Tinenê pegou e falou... 400 que é para Nossa Senhora da Glória. Aí o filho dele, dou-lhe uma, dou-lhe duas e dou-lhe três, que é para Nossa Senhora da Glória. Porque aí vai para o santo, volta de novo, dá outro dinheiro. Rende mais. É. Aí o cara tá. Quando é para ele levar para casa dele? 100. Um cartucho, um frango assado com uma garrafa de vinho, marca daqueles. Que você nem toma, sangria, o vinho doce. Tipo Cantina da Serra.
150, 200 reais. E o cara leva aqui. Você é feliz da vida aquele frango que ele vinha? Pagou um dinheirão, né? Dinheirão, pai. É, pra ajudar. Ajudou a santa, ajudou a igreja. Aí dá uma festa dessa, dá 2 mil, 3 mil reais. E sai todo mundo contente daqui. Aí eu aprendi que não vou trazer nada. Vou pegar, dou-lhe um, ele fala, dou-lhe um, dou-lhe três e pro santo. Dá pra santo. Porque se eu não traz a prenda, fiquei olhando, falei, por que que não traz? Todo mundo traz. Eu não vou levar, vou arrematar uma que tá lá e já tô ajudando. Aí é o cruzeiro em cima ali, ó, a cruz. Mas acho que nem nada. Mas é de cimento, né? É, tudo de cimento. Se fosse de madeira antiga, mas era legal. Mas a data que fez, já deve ter uns 20 anos. Ah, 20 anos é ontem. 30 anos, sei lá, mas... É ontem. É, não tem tanta... É que eu fico pensando, é um muro de concreto. Aí teria que levar areia... E colocar umas flores aí, né? Umas folhagem. Ficou uma coisa bonita, né? É. Mas o banheiro fizeram também que era de tá água. Vai esperar o próximo leilão. Aí sobe dinheiro. A água caindo direto, não paga? Vem da serra lá assim, ó. Quem colocou essa água? Isso eu posso falar com orgulho, meu pai. Ah, é? Esse cano vem lá naquela fumaça. Você tá brincando? Meu pai. Então passa cano preto de preto, lá. De, passa não aqui. É daqui, então? Não, vem de lá, ó. Lugar mais alto. O pai, que era um dos caras que organizava a festa e tudo. Aí o padre falava, não sei o quê. Qual o nome de seu pai? Antônio José Roque, era Antônio Roque, não sei o quê. Eles tudo têm, assim, aquele lembram daquilo. Né? Aí eu fico com isso, querer vir aqui, querer vir na igreja, parece que tem alguma coisa, né? Te chamando. Mas, eu fico pensando, né, que a idade dele morrer com 48 anos foi, né? 40. Cedo demais. É, não podia ter... Ah, cumpriu a missão, pronto.